Nesses 8 anos, a Prefeitura de Guarapuava realizou muito para você viver melhor. São mais de 450 quilômetros de ruas asfaltadas, sendo 250 destes de asfalto novo. Além da manutenção de 9.600 quilômetros de estradas rurais. E ainda, a coleta de 80 toneladas de lixo por dia. Prefeitura de Guarapuava, trabalhando para você viver melhor. Me ajuda aqui! Com esses números ninguém pode!